Finalista, estão jogando, disputando o porco. Nós dois disputamos com agora, o João Augusto com o Obidu, é rota final para disputar o porco, mata-mata. Tem lá, pega uma. Se o Augusto derrubar uma e o outro não acertar, ele ganha o porco. Bidu. Se o Bidu acertar agora, leva o porco. Ah, porco, é que apanhar nas costas. Vou ajudar a ser alguém nas tuas costas. Você não acertou nenhuma? Tem uma. E o Gusto aí pôr nas costas também, Gusto? É, não é possível. Né? Final da Copa do Mundo agora, né? Mata-mata. Por quê? É muita emoção. Deve ser. É sacanagem, né? Ah, não, agora tem que acertar, né? Vai, já não sei. Daqui vai errar muito. Se ajoelha aí, ajoelha e chora. Um porco tá na tua mão. Ganhou o porco. É. Ei, finalista. Vamos ver o Bidu. Bidu com o porco no colo agora. Bidu ganhou o porco. Foi uma disputa de são 48 participantes. E primeiro lugar ficou o Bidu, que está ganhando um porco, um suíno, que está naquela caixa. E o segundo lugar ficou com o João Augusto, que vai ganhar um estilingue. E o terceiro lugar ficou com o Joelcio, que vai ganhar um estilingue também. Tá? Então vamos para a premiação aqui. Tá? Continue. Está gravando. Lembrando que tem que pegar o porco no colo para tirar a foto. Primeiro lugar é pro João Augusto, que ele ganhou o estilingue e um porta-esfera. E o terceiro lugar é o Joelcio, que ganhou um estilingue e 10 burica. Pelote. E ele não pode pegar o porco porque é muito grande, então ele a porcinha, ele esse ganhou o suíno que está ali dentro de uma caixa. Ele tá com não, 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 tem que pegar o porco. Nas costas, tem que pegar o porco, pôr nas costas, não ia pôr nas costas. Pôr na bota ele que eu pôr. E eu só ajudei a organizar o torneio aqui, junto com o pessoal aqui, e não participei, fiquei mais organizando aí o torneio pessoal da brincadeira aí. E nós estamos na comunidade São Diogo Canivete. Hoje tem, além do torneiozinho aqui do estilingue, está tendo jogo de bola, torneio de jogo de bola. O pessoal lá que estão jogando bola aí para frente. E tem o bingo das mulheres aí no salão aí que está aí. Então é isso aí, esse torneio foi realizado. Beneficente é uma pessoa que tem problema de saúde. E um prêmio foi doado pelo senhor José Melo. E eu doei mais dois estilingues ali e mais uns porta-esferas para o ganhador da chave.
Pessoal, um abração a todos. E até o próximo, próximo torneio que nós fizermos, a gente vai disponibilizar aí no canal do YouTube. Eu não divulguei esse torneio porque era mais uma brincadeira aqui entre o pessoal aqui da comunidade. Então eu não quis fazer divulgação, coisa parecida, porque era uma coisa mais pessoal aqui da comunidade. Pessoal, abração e até o próximo.